Tudo o que você precisa para o seu bebê está aqui na Baluarte Baby. A Cris está mostrando aqui de fundo, olha só, a infinidade de modelos de carrinhos de bebê, bebê conforto, cadeirinha, tudo para segurança e conforto do seu nenenzinho. Agora, a promoção especial da semana é esse roupeiro aqui especial, olha só. São 4 portas e 8 gavetas, são 4 gavetas pequenas, tá? E tem também 4 gavetas bem maiores aqui, com muito, mas muito espaço mesmo. Nós vamos mostrar o espaço interno para você. Ele é 100% MDF, tá? Os puxadores, inclusive, também em MDF, é muita qualidade. O preço é o melhor de tudo, de R$ 1.749 por R$ 1.399,20. À vista é o armário céu azul. E se você disser que viu a propaganda aqui na Rede TV Shop, você pode pagar em 10 vezes sem juros no preço à vista, de R$ 1.749 por R$ 1.399,20, em 10 vezes sem juros. Rua 13 de Maio, 780, o telefone aqui é o 3222-6584. 3222-6584, Baluartes Baby, o shopping do bebê.